Fala galera, beleza? Aqui fala com vocês, sou eu, hoje trazendo pra vocês de... tá trazendo um jogo muito parecido com Last Day, só que não é da câmera geométrica, é da câmera terceira pessoa. Então, pra quem tá fazendo praticamente preconceito, né? Preconceito. Com a câmera isométrica, que muita gente não gosta, vocês já podem baixar este game, que tá bem top, né, galera? Vocês podem ver, os gráficos tão legalzinhos até. Eu vou ter que matar um zumbi aqui, morre zumbi, morre zumbi, eu não gosto mais de você. Agora vamos aqui lá. Tô fazendo tutorial ainda pra aprender mais ou menos como é que se faz o game, como é que se joga e tal. É o mesmo esquema de Last Day, tem vários tipos de map e tal, né? Então vamos pra lá. Acho que a partida aqui no meio do mapa. Tá, galera, vamos pra outro mapa. Eita, meu. Vamos colocar. Olha, o mesmo esquema de. E você vai indo em vários mapas, vários. E você vai ter que ir pegando as coisas, como vocês podem ver. Tem várias coisas. Eita, galera, meu Deus do céu. Eita, morre, lobo. Morre, lobo. Toma essa, lobo. Toma, lobo. Toma. Lobo. Lobo. O que que ele tinha? Tinha água. Ele tinha água, praticamente. Vamos cortar isso aqui, essa árvore. Vamos aqui pra dentro da casa, da casa. Eita, que tem fogo. Eita, poxa, galera. Vamos entrar aqui na casa. Tem como entrar? Acho que não. Enfim. O jogo tá pedindo pra gente coletar as coisas. Pra gente fazer uma bag, né? Acho que a gente já coletou umas coisas boas pra poder fazer map. Uma bag boa. É melhor a gente fazer um mapa, né? É bom a gente fazer um mapa. Só que a gente já tem praticamente tudo de bom aqui. Tudo de top que tem pra fazer aqui, né? Terminamos o tutorial, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E só mais uma coisa. Caiu no culto dos Bere.